Vou até abrir ela aqui ó. Vou bem, falar, ser, ó, Pirâmide da tá? aprendizagem. É a pirâmide, pirâmide da aprendizagem. Ela coloca aqui. ó. Ela é atribuída a William Glasser, psicólogo. Aí coloca: você aprende 10% somente lendo, 20% escutando. Se você vê, você aprende 30%, 50% vendo e escutando. 70% conversando, debatendo, 80% praticando e 95% ensinando os outros. Segundo a pirâmide de William Glasser, que é atribuída a ele, é assim que funciona a aprendizagem. A primeira forma da gente desestruturar isso, que foi muito bacana, interessante, até engraçado, que durante o meu aulão eu falei, vocês conhecem? A turma falou assim, sim, professor, tem até pino é, colado aqui no... No muro do nosso corredor, eles falam muito sobre isso. Eu precisei tomar um certo cuidado para não falar assim, ah, pode jogar isso fora. Eu tomei um certo cuidado. Então eu falei assim, olha, é um bom ponto de partida. Mas por dentro eu estava assim, cara, estão ensinando algo errado. Mas eu não, jamais ia fazer isso com a instituição. Então eu falei assim, é um bom ponto de partida. Mas posso falar de verdade? Vamos lá, vamos desconstruir essa pirâmide agora. Ó. Imagina que ela fala que você aprende somente 10% lendo. E aí, imagina que eu vou te entregar um texto e que é um texto de um conteúdo que você não gosta. Pensa em qualquer conteúdo aí que para você é tédio. Você fala assim, cara, não me entrega isso para ler, é um tédio. Qualquer conteúdo nessa área. Quer ver um só? Para mim, direito constitucional. Rodrigo, toma aqui, faz a leitura aí dessas leis, direito constitucional. Cara, eu acho um tédio, eu não vou ter engajamento algum. Agora, se você me entrega uma leitura de neurociência, eu vou engajar e eu garanto para você que eu vou aprender muito mais que 10%. Então, se eu te entregar um texto no qual você não tem engajamento algum, um texto com conteúdo que você não gosta, pelo contrário, você não tem afinidade alguma, você pode aprender até menos de 10%. Agora, se eu te entrego um texto em que de fato você tem motivação, engajamento, é um conteúdo que você gosta, você vai aprender infinitamente mais que 10%, 100%, eu vou aprender 100% desse texto. Então aí a gente já começa a desestruturar essa pirâmide de William Glasser, que eu tomei o cuidado de pesquisar, e William Glasser ele nunca falou isso, não sei como ela é atribuída a ele, mas em momento algum, nenhum registro aqui que eu encontrei foi atribuída a ele, de fato, ao longo da história, mas ele não se pronunciou dessa forma. Outro ponto importante é que essa pirâmide não tem embasamento científico algum. Não tem método de pesquisa, não tem literatura científica, não tem referência, não tem caminho científico para ela. E é uma das mentiras mais bem contadas aí da internet, fica circulando, tanto é que tá pendurada em alguns corredores de muros de diversas escolas, tá? E o que realmente influencia a aprendizagem, Rodrigo? Eu falo que são quatro componentes, tá? O primeiro componente que realmente influencia a aprendizagem. Esquece essa pirâmide. Primeiro, motivação. O primeiro é a motivação. Se você não tem motivação, ou seja, se você não chega a finalidade, propósito no estudo, dificilmente você vai conseguir aprender algo. Se é um tédio para você, se você não vê finalidade alguma, dificilmente você vai engajar nessa tarefa. E você vai conseguir aprender algo. Porque quando nós falamos em motivação, no nível mais neuroquímico, nós estamos falando de alguns neurotransmissores. E o principal neurotransmissor da motivação é a dopamina. E a gente precisa entender que a dopamina não é o neurotransmissor, a molécula do prazer. Isso é errado falar. A dopamina é um neurotransmissor que te faz agir. Então se agora a gente está aqui trocando essa ideia é porque o nosso corpo está cheio de dopamina. Se você acorda cedo para ir trabalhar é porque teu corpo está cheio de dopamina. Essa energia que tu fala caramba, tô cheio de energia hoje, vamos para cima, isso é dopamina circulando no teu corpo. A dopamina é um neurotransmissor que te compele a agir, sair da inércia, praticar alguma coisa. Você vai praticar uma atividade física, você vai comer alguma coisa, se você vai estudar você precisa de motivação. E tem um estudo feito em ratos de laboratório que eles conseguiram, com algumas toxinas, inibir a produção de dopamina no cérebro de alguns ratinhos. E aí eles colocaram uma comidinha para o ratinho a questão de 50 centímetros de distância. E era uma comida que o ratinho estava habituado a comer. Só que quando essa dopamina foi inibida, ele não conseguiu fazer o esforço, levantar para percorrer a distância de uma régua e se alimentar. A dopamina estava tão baixa que ele não teve nem condições de andar um pouquinho para se alimentar. E eles conseguiram inibir essa dopamina, trouxeram esse alimento mais para próximo do ratinho e o ratinho, basicamente do lado dele, ele não se alimentou. Porque a dopamina estava lá embaixo. Ele não conseguiu ter força para se alimentar. E é mais ou menos isso que acontece no cérebro de alguém que tem depressão. A pessoa não quer levantar da cama, não quer se alimentar, não tem energia para fazer nada. Então quando a gente fala em dopamina, a gente fala em motivação. E a dopamina. Te faz agir em busca de uma recompensa. E essa recompensa pode ser sim, buscar o prazer, mas a recompensa também pode ser fugir de uma dor. Olha que interessante. Tem gente que estuda porque gosta de tirar 10. E tem gente que estuda com medo de tirar nota baixa. Isso é um insight muito poderoso. Olha, eu vou estudar porque, cara, eu quero ser o melhor da turma, eu quero tirar 10. Isso é dopamina falando. Ou seja, ele é motivado e buscar o prazer, uma recompensa de uma boa nota. Mas tem também quem estuda porque está com medo de se ferrar. Então, cinco ali é a média para mim, tá bom, só não posso ficar com nota baixa. Dopamina. Se o teu estudante não ter dopamina, se ele não vê propósito na aprovação dele, se ele não consegue construir essa ideia mental de que ele de fato vai se formar médico, engenheiro, advogado, professor. Ele vai passar naquele concurso militar, imita e assim por diante. Se ele não consegue ter esse propósito, ele não vai acordar sábado de manhã para estudar, ele não vai acordar domingo para estudar. Falta dopamina para ele e, consequentemente, falta motivação. Então, a motivação importa muito.